Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é Gudu. E antes de começar mais um vídeo sobre Pokémon GO, vou fazer aqui apenas alguns anúncios. Se você estiver vendo esse vídeo por outra mídia social que não seja o facebook.com/GuduOficial e nem o youtube.com/GuduOficial, eu peço que você acesse o nosso Facebook e clique lá em curtir para seguir o que estou postando ultimamente, certo? E também lá no youtube.com/GuduOficial e se inscreva no meu canal. Vale lembrar que eu estou com uma parceria com o pessoal do canal Arena Nerd, galera, onde nós estamos vendendo camisetas de Pokémon GO para os times, o uniforme. E o frete é gratuito para Curitiba inteira e região metropolitana, certo? Vocês estão vendo aí as camisetas com a estampa do Zapdos na cor amarela do time Instinct. A camiseta azul com a estampa do Articuno, né, para o time Mystic. E o Moltres na camiseta vermelha para o time Valor, galera. Como que você faz para adquirir essa camiseta? Você vai entrar lá no facebook.com/canalarenanerd, vai clicar em enviar mensagem e vai perguntar ali: olha, pessoal, eu vi no vídeo que o Gudu estava anunciando e eu gostaria de estar comprando aí uma camiseta grande ou uma camiseta P, né, de pequeno, com vocês do time azul Mystic, galera. Vocês poderiam me vender? E eles vão passar os valores, o método de pagamento, etc, etc e etc. Beleza? Então não se esqueça. facebook.com/canalarenanerd. Compre já a sua camiseta junto com o nosso parceiro. Pessoal, bom, hoje o vídeo é sobre as evoluções, né? Eu estou quase completando aí a minha Pokédex, certo? Vou mostrar aqui pra vocês. E eu resolvi fazer algumas evoluções porque faltam apenas 50 pokémons para os 150 completos. Sendo que eu já avistei 105 tipos de pokémons diferentes, ok? Porém, alguns realmente é necessário evoluir, né? Contando aqui, acredito que eu consigo fazer nesse vídeo umas 10 evoluções. Bom, lembrando que vou fazer esse vídeo aqui apenas para evoluir os pokémons. Sendo assim, não terá muita gameplay nesse vídeo, apenas aqueles que eu conseguir evoluir ao máximo, eu estarei fazendo assim, certo? Então, por favor, mantenham a calma aí e já vão se inscrevendo, galera. Eu vou evoluir primeiro porque eu quero, segundo porque eu estou afim, e terceiro para liberar mais Pokémon. No caso aqui eu preciso de um Venusaur. Eu não vou conseguir evoluir um Venusaur porque eu preciso de 100 candies. Então, vou Ivissar só lamentos para você. Vou ter que farmar mais. Eu acredito que esse Ivissar aqui tá meio fraco. Eu tenho que evoluir um Bulbasaur de 416, né? Eu vou evoluir esse Bulbasaur e ver quanto, né, de CP ele fica a mais, né, se comparado com o Ivissar ali. Depois eu dou uma farmada, 25 candies aqui, só para farmar um Venusaur. Ou vai que eu capturo um Venusaur, né? Não é lá grandes coisas, galera. Então vamos começar aqui evoluindo esse pequeno pupilo. Depois eu farmo tudo de novo. Farmar aqui no jogo é fácil. E até vai que eu farmo um Bulbasauro muito mais forte que esse. Mas eu quero deixar um Ivysaur aí para simplesmente fazer este vídeo. Então serão várias e várias evoluções, pessoal. Vocês podem acompanhar aí que geralmente eu tenho uma que eu posso explicar para vocês. Uma teoria sobre o CP. Olha lá, ó, 654 de CP, cara. Que é o quê? Cada Bulbasaur Candy que eu gasto em um Bulbasauro, cada uma aqui, mesmo se eu fosse colocar Power Up, daria mais ou menos ali uns 20. Eu tenho uma tabelinha num site lá de quanto que custa para evoluir cada um. Mas quanto mais CP aqui, mais forte vai ficar o seu. Bom, aqui eu tenho um Charmander Candy, precisa de 25. Olha só que legal. Então eu já vou conseguir evoluir esse daqui. Eu não estarei evoluindo a questão do... Como é que eu posso explicar para vocês? Eu não estarei fazendo evoluções daqueles pokémons que eu já tenho. Então, só para alguns que não. Claro que o Bulbasaur ali foi um presente para vocês, né? Evoluindo aí desde o inicial, se é assim que vocês desejariam chamar. Então, eu não tinha o Charmeleon. O Charmeleon entrou aí, ó. Ficou com 696. É claro que futuramente eu vou achar mais Charmeleon fortes. Mas, por enquanto,
paciência, certo? Squirtle tá meio difícil de farmar. War Turtle, não vou conseguir fazer um Blastoise. Vou ter que farmar mais ainda, são 100 quentes, não tem problema. Aqui já fiz toda a evolução, já tenho um de cada um, ó, Weedle, Beedrill, né? Eu tinha alguns Kakuna, se eu não me engano, eu já tenho, como na Pokédex, até posso mostrar aqui pra vocês. Opa, não é aqui a Pokédex, olê! Vamos ver aqui na Pokédex. Olha lá, o Kakuna eu já tive, beleza, o próximo é depois do Pikachu. Opa, um Raichu aí, será mesmo? Porque as pessoas falam, ah, por que, que você evoluiu aquele Pokémon, você não deveria ter evoluído ele, etc, etc, etc. Mas, eu estava afim de evoluir faz muito tempo isso daqui. Thundershock, Thunderbolt, vamos evoluir aí. Vamos fazer aí um Raichu. Então o jogo, nessa parte do CP e do poder, cara, é muito legal, certo? Porque simplesmente, o que que acontece? As pessoas acham que não é... Olá, Raichu! Ele não fala, que triste. Então tá aí, o meu primeiro Raichu. Foi uma evolução, não foi capturado selvagem, mas provavelmente... Provavelmente aí, eu vou conseguir... futuramente achar um Raichu mais forte ou não, certo? Mas, como eu falei, né? A vida segue. Nem vi com o que com esse Raichu veio aqui das skills, vamos ver. Ó, Thundershock e Brick Breaker, do tipo lutador e estilo choque aqui. As skills também, depois, quando eu quiser fazer alguma coisa, sei lá, competitivo da vida, né? A Nidorina com 16, eu acho que eu vou ter que farmar bastante pra upar aí uma Nidoqueen. Então, não vou conseguir upar eles agora. Até porque posso achar sim, um Pokémon mais forte. Então não tem problema. Vamos ver. Clefairy, eu acho que eu já evoluí. Eu já tenho o Clefable. Aqui não vai precisar. O Vulpix, eu acredito que vou ter que farmar bastante. Antes de tentar transformar ele no Ninetales. É, Wigglypuff, não preciso. Golbat, o Zubat, eu já tive bastante. Gloom, será que eu consigo evoluir? Não vou conseguir evoluir para o Vileplume. Parasect, não preciso. Venonote, também não. Dugtrio. O Persian que eu já capturei, Golduck já tenho também. Arcanine, vamos ver. Growlithe, ixi, falta bastante candies ainda. Poliwag, eu não tenho nenhum Poliwrill. Cara, que tristeza. Vamos ver se eu consigo evoluir aqui em Poliwrill. Opa, consegui, porque Poliwag tem bastante. Então, vamos evoluir aqui também. Já que tá difícil aí. Né, vamos ver se... Se eu não me engano, Poliwrill eu já capturei um, mas eu acabei deixando ele pra lá. Simples assim. Acabei deixando ele de lado, né? Mas não tem problema. Saiu o Poliwrill, sapo gordo, como alguns conhecem. Ele não vai dar nil porque eu já tive, ó. E as candy faltaram 30, então vou ter que farmar bem mais. Tá lá ele com seus 545 de CP. O Abra, eu acredito que não vou conseguir formar um Kadabra. Opa, consegui na tampa, ó. Que maravilha, hein? Vamos aqui evoluí-lo também. Quase que eu dei um transfer ali. Imaginem, pessoal, vou dar um transfer ali, tá louco. Enquanto isso, vocês não estão vendo, mas eu estou localizando aqui outros pokémons que eu ainda não tenho. No caso aqui, o Hitmonchan. Acabei de ver aqui, utilizando Pokévision, galera. Estou aqui num outro monitor, né? Depois eu mostro pra vocês, meio que no final do vídeo. Temos aí um Kadabra. Alakazam. Temos aí o Kadabra. Beleza. Não sei se eu vou usar, que eu falei, é mais por questão de fazer o vídeo. Vamos ver aí o Machop. Oh, Machop. Bom, não dá pra evoluir ele ainda. Whipping Bell, eu tenho todas as evoluções já capturadas. Podem ver que esse Victreebel Bell aqui é muito fraco se comparado com o Bellsprout. Mas, de novo, futuramente eu vou achar outros pokémons, vou capturar, etc. Isso daqui é só pra mim focar em completar a Pokédex. Graveler, vamos ver se eu consigo transformar em Golem. Não, porque vai sem Candies. A Ponyta de 505. Falta bastante candies ainda. Deixa-me tentar aqui, pessoal. Estou atrás aqui, acabei de ver um Hitmonchan. Ah, mas falta apenas 20 segundos. Eu não vou conseguir capturar ele, mesmo que eu quisesse. Mas vamos ver se eu consigo ir pelo menos atrás dele. Ah, mas eu estou muito, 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 muito longe. Então não vai dar certo. Ah, que triste. Infelizmente. Ele está bem longe do meu... Ele está no parque aqui. Lá do parque é Blinking, Speaking, Wiggling. Ele já sumiu aqui do meu Pokévision.
só lamentos. Então vamos continuar aqui com as evoluções. Vamos lá. Paramos lá embaixo, lá perto dos 50. Tentacool. Será que eu evoluí no Tentacool? Não. Tem poucos candies. O Golem aqui já foi. Slowpoke. Vamos ver. Pelo que eu vi aqui, o Slowpoke também não vai evoluir com para Slowbro com o Shellder. Dotrio já é Magneton, já capturei. Grimer, não consigo Seal. Não consigo transformar. Grimer em Muk. Também não, porque falta. Vamos ver o Shellder. Também não vai evoluir. O Gastly, eu já evolui no Haunt. Não, se Haunter eu capturei. Gengar, não vai adiantar. O Onix no Strelix, infelizmente não. Não deu certo, porque o Strelix é de uma outra geração. Tô ficando louco. Aqui o Hypno eu já tenho. O Crab, eu já capturei um Kingler, então também não vou evoluir. Voltorb em um Electoad. Faltou 5 candies, não tem problema. Exeggut. Vamos ver se eu conseguiria evoluir. Não, falta bastante. Né? Kubonin. Acredito que também não vou, porque tem poucos Kubonin no mapa que eu capturo. Lickitung não tem evolução ainda. O Koffing não vai dar porque faltou candies. O Rhyhorn. Rhyhorn também não deu. Tangela, ela não tem evolução no momento. Apenas na próxima geração. Eu já tenho Sidra. Um Sidra capturado selvagem. Com 888. E agora é só Power Up mesmo. Aqui eu poderia evoluir algum deles. Não, não tem interesse. Goldin, eu tenho Seeking. Não vou precisar. Staryu na Starm. Vamos ver se dá pra evoluir. Ai, faltou 4 candies. Infelizmente não deu. A Jinx, ela só tem na segunda geração, na terceira. Uma evolução antes da Jinx. Magma não evolui, Electabuzz também não. O Pinsir, não me lembro, mas eu acho que ele não tem evolução também. Vamos pular Tauros também, não. Magikarp, Corp. Vamos ver se eu consigo fazer um Gyarados. Ó, falta muito Candy ainda pra fazer um Gyarados. Isso porque eu quase consegui capturar, né? E um dos principais aqui, galera, o Eevee. Eu tenho muitos Eevee, mas quantos Eevee eu vou conseguir? Eu posso fazer até 4 Eevee. Eu queria fazer um teste com relação aos Eevee. Eu estou perto de um local que só tem Pokémon de água, certo? Então provavelmente eu vou ter aqui um Vaporeon. Então vamos evoluir esse Eevee, certo? Vamos evoluí-lo. E vamos ver se ele vai se transformar num Vaporeon. Eu posso fazer até 3 aqui no mesmo local. Depois eu mudo de local onde der mais respawn de Pokémon elétrico, porque o Eevee é random. Então vamos ver, Vaporeon. Olá, ó, tô perto da água e deu um Jolteon, cara. Não vi qual era as skills do Eevee e ele gerou um Jolteon. Mas paciência. Olá, e um Pokémon novo aí pra mim. Também tem o Flareon. E eu não vou me mexer do lugar, vou continuar no mesmo lugar aqui, porque todo mundo fala que tem uma teoria de que o Eevee evolui de acordo com suas skills, e eu duvido muito. Olha lá, Quick Attack e Body Slam normal. Esse outro aqui, vamos ver se tem Quick Attack e Body Slam. Tem Traco e Dig. Então talvez gerem aí Eevees diferentes, mas eu não acredito muito. Ó, Traco e Swift, ou seja, todas as habilidades desse Eevee aqui são diferentes. Quick Attack e Body Slam. Aqui é Traco e Dig. Vamos ver se tem um outro aqui. Aqui também é Quick e Body Slam. Então eu deveria upar esses dois Eevee, mas isso vai ficar para um outro vídeo sobre outras teorias. Eu vou evoluir no mesmo lugar, não vou me mexer, né? E vou evoluir aqui um agora, porque todo mundo fica falando: ah, cara, aí é mais Pokémon elétrico, aí não sei o que, etc, etc. E depois eu posso evoluir 3 que eu falei, né? Então eu vou evoluir um lá próximo da água e vamos ver se ele vai virar um Vaporeon. Porque o pessoal fala, não, depende do lugar. Olha lá, outro Jolteon no mesmo lugar. Ah, mas como que você faz pra fazer Pokémon elétrico, Gubi? Skills eram diferentes e no mesmo local eu não parei. Porque dizem, ah, mas é o local que interfere, cara, não é o ambiente. Então eu vou fazer o seguinte, vou me movimentar, vou lá pra perto da água. E aqui eu estou perto de uma universidade, se eu não me engano. Porque Pokémon de elétrico eu já tinha explicado em outro vídeo. Né, como que gera pokémons elétricos e tudo mais. Ah, mas como que você vai fazer um pokémon de fogo? Aonde que dá mais respawn de pokémon de fogo? Que seriam em fazendas. Ou também, deixa eu verificar aqui pra vocês. Tipos de pokémon. Ah, aqui eu não acho, acredito que eu não vou ter o local deles neste momento. Mas eu já fiz num outro vídeo. No vídeo anterior a esse, se eu não me engano. Certo? Bom, tô próximo da água aqui, vamos ver se vira aí dois Vaporeon, ou um Vaporeon, né, porque eu acho que eu só tenho candies ali pra fazer mais um Eevee. E eu vou guardar vários Eevee, vou fazer várias evoluções e vou farmar mais Eevee pra vocês aí, não se preocupe. Vamos lá, Traco e Dig.
Com base nisso daqui, o que que vocês acham que vai vir? Vocês acham que vai vir um Flareon? Né? Com base nessas skills maluca? Vamos verificar então, vamos evoluir e vamos ver aí, eu estou perto da água, se vem um Vaporeon ou se não, se vem outro Jolteon, certo? Porque eu estou ali perto da West Brigington, não sei se isso é uma faculdade que geralmente... Ó, lá vem um Flareon, cara, ou seja, próximo da água vem o Flareon. E outro, eu vou ver se eu consigo evoluir aqui, muito legal esse Flareon. Pokémon que eu não tinha ainda, agora só falta o Vaporeon. Certo? De vapor. Olha lá, tem 25 canes ainda. Vamos ver esse outro aqui, que é o que? As skills dele. Opa, normal e Swift. Ó, cara, Swift é pra vir aí um Jolteon. No mesmo lugar, cara. Acredito que vai vir outro Flareon. Certo? E daí eu vou ver, vou tentar ir pra outro lugar aqui que tenha água, né? Que nem fala. Ou até num lugar que tenha plantas e água, certo? Eu não vou mostrar o lugar que eu tô aqui no mapa pra vocês, mas acho que eu posso sim ir mostrar onde que eu estava antes. Eu só mudei de localização e acredito que as skills aqui não alterem nem nada, né? Mas acho que Drake e Swift é Jolteon, né? Eu não vou lembrar, galera. Sério, desculpa, eu não lembro. Posso até ver aqui se eles têm ambos a mesma skill, que eu duvido muito. A Thunder Shock e Electric Bolt, né? Eles alteram as skills, a Thunder Shock e Electric Bolt. Então, paciência. E o Flareon veio com Ember e Fire Blast. Não sei como que pronuncia isso corretamente. Vamos lá, vamos ver se agora gera mais um Flareon. Deixa eu só mudar a câmera aqui pra vocês. Deixa eu ver aqui. Cadê? Aqui. Beleza, já estão vendo a minha câmera aí. Então, antes, galera, eu estava onde? Eu estava aqui, ó. Nesse lugar do mapa. Aí eu vim aqui pra perto da água, né? Simplesmente aí gerou um Flareon perto da água. Caramba, então que teoria maluca, que como que se transforma, né? O Eevee, etc, etc. Como eu falei pra vocês, galera, é tudo random. Vamos lá então fazer mais um Eevee aqui. Vamos ver no que ele se transforma no mesmo lugar. Eu não me mexi, que ele veio o Flareon. Ah, mas Gudu, se precisava fazer um Vaporeon. Bom, Vaporeon vai ficar pra outro vídeo, certo? Olha lá, ó. New York Aquarium, ou seja, até perto de um aquário, cara. Vem outro Flareon. Pra vocês verem, depende muito da localidade, né? Tá aí, ó. O Eevee com skills diferentes. Então eu só mudei de local. Aí gerou um de fogo, gerou um... Ah, mas e se eu for no mesmo lugar que gera um de fogo? Putz, galera, daí realmente peço desculpa e paciência, pessoal. Sério, paciência mesmo. Então eu vou aqui só vender esses outros Eevees aqui. Ah, mas eu não vou conseguir vender nele porque cada um dá um. E depois, né? O pessoal ficou, ah, eles tinham skills diferentes, entendam isso, mas o local deles é o que de fato interfere. Ah, mas teve três amigos que fizeram, eu vi um vídeo lá, que fizeram com skills diferentes em outros lugares. Eu falei, cara, eu acredito que as skills desses quatro Eve que eu evoluí, estavam em local, em as skills deles eram diferentes, certo? Mas eles acabaram virando do mesmo. E aí, como que se explica essa, Teu? Eu ainda acho que é na sorte, ok? Vamos ver, aqui acho que acabou Omnite, eu não tenho o suficiente. Kabuto também eu não tenho o suficiente, infelizmente. E vai sobrar só Dragonair para evoluir para eu não tenho o suficiente também. Então, galera, essas foram as evoluções. E vamos ver aí quanto minha Pokédex acabou registrando. Vamos verificar. Opa, mais 5 evoluções. Então, ih, falta muito ainda. Falta só 45 para mim fechar completo. Eu vou rushar isso daqui e depois eu vejo o que eu faço quando eu terminar. É farmar alguns pokémons que eu tenho interesse, né? Deixar eles mais fortinhos. E é isso. Sobre os Eevees, eu vou tentar fazer um vídeo especial só para os Eevees. Vou farmar mais candy de Eevee, certo? Vou farmar bastante candy de Eevee para trazer um vídeo aí sobre o mesmo local com habilidades diferentes, depois mudando de lugar, pelo menos 4 Eevees no mesmo local. Depois desses 4 Eevees, eu mudo de local, 4 Eevees naquele outro local e também tento ver se eu consigo um Vaporeon em algum outro lugar, porque perto do rio aqui não rolou. Talvez aqui, ó, se eu tivesse mais Eevee, um lugar que tem planta e água próximo, certo? Aqui infelizmente eu não vou saber o que tinha nessa localização aqui, ó. Mas foi bem aqui que eu tava quando virou Pokémon elétrico. Perto de uma igreja, galera. Ou seja, perto de uma igreja, Pokémon elétrico. Aqui, se eu mostrar pra vocês aqui, com referência à questão de Pokémons, dos tipos de Pokémons, né? Eu acho que aqui é tipos Pokémon Go, se eu não me engano. Deixa eu ver se é nesse site aqui. Onde mostra
o local dos Pokémons. Não, aqui é habilidade, mas acho que é local. Local Pokémon Go. Eu não vou lembrar de cabeça agora, porque eu simplesmente já. Infelizmente, meu irmão. Aonde que era a localização dos Pokémons, cara? Local Pokémon Go Map. Bom, infelizmente eu acho que eu não vou conseguir mostrar para vocês. Vamos ver se abre aqui. Software Games, blá blá blá. Não, não é isso daqui. Bom, galera, infelizmente eu vou ficar devendo esse vídeo para vocês, porque era um local que tinha realmente aonde tinha chances de aparecer, tá, os Pokémons. Mas eu posso dar uma olhadinha aqui só para finalizar o vídeo. E é isso aí sobre todos os meus Pokémons evoluídos, ok? Se você gostou do vídeo, já sabe, se inscreve lá no meu canal e aguarde o link aí que eu vou mostrar aqui para vocês. Um momentito só. Aonde os Pokémons geralmente aparecem. Vamos ver se tem aqui, ó. Sobre ginásios, grupos de Pokémon. Blá, blá, blá. É, agora eu acho que não vou conseguir achar. Ah, lembrei. Um spawn. Spawn de Pokémon Go, pessoal. Aqui, ó. Ranked Booster. Então vamos ver. Se eu tava ali perto de uma igreja. Né? Aqui, achei. Se eu tava perto de uma igreja, vamos ver. Ó, Pokémon de água, que nem eles falaram aqui, ó. Ah, em parques ou fontes de água. Entendi. Então realmente, se eu tivesse num parque, que nem eu expliquei para vocês lá, né? Um lugar que tem mato e tudo mais. Provavelmente teria vindo um Vaporeon, cara. Interessante, né? Aí veio um Jolteon. Aí, ó, Fire, ó, perto de residências altas ou normais, que dá swap de Pokémon. Ó, cidades, residências e tal, climas mais quentes, como, ó, praias, parques e praias, ou climas quentes, galera. Interessante, né? E Pokémon do tipo elétrico, campus, colégio industrial, shoppings e distrito, né? Provavelmente ali onde eu estava naquele mapa, né? Onde gerou o Pokémon elétrico, provavelmente, mas de novo. Eu vou ter que fazer IVs com outras skills no mesmo lugar e testar isso de novo. E simplesmente me mover ali e falar, cara, eu vou chegar aqui perto de uma igreja, etc. Aonde eu já vi que tem mais Flareon e aonde que tem mais Jolteon. Mas lembrando que teve um vídeo dos três rapazes no mesmo lugar. E eu ac continuo acreditando que isso é random, que as skills não interferem e que é bem aleatório vir um Pokémon ali. Como se fosse o Eevee, certo? Aqui eu fiz só para testar, mas eu precisaria fazer tipo 4 Eevees, 5 Eevees no mesmo local, com skill diferente, para ver se ele já. Daí mudar o local e ver o que que acontece depois que eu mudei o local. Se vai vir Vaporeon, se vai vir Flareon, etc, etc, etc. Certo? Então não tem nada definido aí sobre as evoluções do Eevee ainda, e infelizmente, porque é um Pokémon muito, muito, muito aleatório, galera. Se você gostou do vídeo, curta, compartilhe e falou. Sobre o Ranked Booster e o local para capturar, ou se vocês quiserem, eu vou deixar na descrição desse vídeo. Então, paciência, beleza? Um forte abraço para todo mundo e